Direto aqui da Permita-se, na Tito Livres Abicari, eu estou com a Michele Bergamo, que hoje vai falar para as mulheres de um procedimento muito bacana para mulheres na faixa dos 40 anos, não é? Pra digamos cima. Assim. Não é? Do que nós vamos falar hoje, Michele? Nós vamos falar da parte íntima. O que é a parte íntima, na verdade? Seria um procedimento que nós temos aqui na Permita-se, que trabalha tanto fortalecimento da parte íntima como clareamento, né? Ajuda muito na incontinência urinária. E aí seria mais específico para essa área. E consequentemente aumenta a autoestima, não é? Da mulher. Michele, me diz uma coisa. Eu acho que as mulheres têm muita dificuldade de chegar num lugar e dizer que precisam desse tipo de serviço, não é? Antigamente, eu acho que tinha mais dificuldade. Tu acha que hoje tá mais fácil? Hoje tá mais fácil, o pessoal tá chegando e perguntando, porque nós lançamos aqui, né, no nosso Instagram e nas páginas, perfis, e aí o pessoal começou a vir perguntar, claro. E a gente viu que faz sucesso mesmo e que as mulheres precisam, né, desse procedimento. E aí a gente começou aqui na clínica e tá, assim, o pessoal tá gostando bastante. Tem resultado. Claro. E é um resultado, assim, não imediato, demora um pouquinho. Quantas sessões, mais ou menos? Em média, de 4 sessões. Tá, pra tu já sentir o resultado. Sentir uma diferença. De clareamento, firmeza. É peeling, né, no caso, sim. Clareamento. E também, gente, auxilia na incontinência urinária, isso que mesmo. Muitas mulheres têm, não sim, é? Sim, sim. Quando tem a bexiga. Na verdade, a procura caída, maior é pra incontinência urinária. Isso aí. E dá uma melhora de quanto na incontinência urinária? Em olha, de percentual? Uns mais de 60%. É o que já é um percentual que é muito mais alto. Bem importante. Tem mulheres que já conseguem, assim, na segunda sessão, né? Quando a incontinência é bem leve. E já percebem, né, na segunda sessão. Vale a pena vir fazer uma avaliação. Tem uma idade mínima, Michele? Não, não tem idade mínima. Tá. Porque, na verdade, assim, se preferir só para fortalecimento, a gente claro. Passa também, não tem. Mas acaba ajudando em outras sim, questões, sim, não é? Sim. Pois é, esse é um serviço que a Permita-se também oferece para vocês. Hoje nós estamos aqui na parte estética da Permita-se, não é? Onde a gente pode fazer liposcultura sem corte, a gente adora dizer isso. Isso mesmo. Lipo sem corte, carbox, o que mais? Vapoterapia nós temos, né? Também temos a carboxterapia, que é muito indicado. As pessoas têm medo por ser com agulha. Sim, mas não por achar que vai doer, não é? Não, hoje a máquina é muito mais avançada. É que as pessoas, quando falam em carboxterapia, elas lembram lá no início, quando veio recém a carbox, que foi uma febre. Sim. Todo mundo foi fazer e era aquela dor insuportável. Eu sei porque eu fiz. Uhum. Não é? E hoje não é mais não assim. É mais não assim. É? As coisas evoluíram, gente. Sim, a Permita-se, como está com tudo novinho, está com um equipamento de ponta, super moderno, não é? O que há de mais moderno por aí. Então, dá para fazer tranquilo, carbox. Sim, não tenham medo, podem vir. O que mais que dá para fazer aqui na estética? Também nós temos a parte, assim, do facial, né? Que também são os peelings. Todos os peelings, máscaras de pedras preciosas, como ouro, rubi, safira, nós temos. Enfim, uma infinita gama, assim, de procedimentos. Temos Renata França também, que é muito pedido para mulheres que querem. Porque o que, que ela faz? Ela te dá um, vamos dizer, um efeito Cinderela, porque a pessoa consegue diminuir até de 20 centímetros, 10 imagina. Centímetros numa sessão. É muito então, Renata bom, França, não é? Excelente. Não, então pensem, gente, assim, ó, num lugar lindo de morrer, em pleno Monte Serra, onde a gente encontra tudo pra ficar mais tranquila, mais bonita, porque aqui tem academia, tem pilates, sim, tem a parte estética, que é onde nós estamos hoje, tem o spa, tem o que mais? Tem cabelo, tem esmalteria, tudo aquilo que a gente precisa para levantar a autoestima tem aqui no Permita-se, não é? Então nós queremos convidá-las para vir aqui conhecer o Permita-se. Venham, conheçam, nem que seja para fazer uma unha para conhecer e conhecer todos os serviços que esse espaço maravilhoso oferece. E a gente não cansa de dizer assim, ó, que tu olhando na frente, tu não,
não imagina o que o mundo que tem aqui dentro, verdade, não é? Então tem que vir, entrar e conhecer. Isso aí, Michelle. Semana que vem a gente volta direto aqui da Permita-se, que fica na Tito Livio Zambicari, entre a Marilã e a Lucas, não é? Naquela... É um pedacinho assim de rua só, é super fácil de estacionar, aqui também tem estacionamento, sim, tem estacionamento, não é? Um estacionamento amplo, e a gente quer todo mundo aqui, afinal o final de ano já tá chegando, é, né? E tem que correr. Não existe mágica de um dia pro outro, não é? Pra conseguir um agendamento. É isso aí, semana que vem a gente volta.